Fala galera, tudo belezura? Sou o Lelis do Por Aí de Barraca e hoje eu tô aqui para apresentar para vocês um lançamento da NTK, que é a fogueira portátil Fuego. Mas antes de qualquer coisa, se inscreve no canal, clica no sininho e bora lá conhecer essa fogueira. Vamos lá então, ó. Ela tem 55 centímetros de diâmetro, 39 centímetros de profundidade. Vou virar aqui para vocês verem, ó. Tem esses pezinhos de fácil montagem, eles travam, os 3 pés. Fica firminha, legal. Ela é feita de aço carbono. Acompanha aqui, ó, essa capa que é feita de malha de aço. E vou mostrar para vocês que legal, os outros itens que vêm junto com ela, que transformam ela numa churrasqueira depois. Então, ó, essa basezinha para colocar no fundo, para você poder montar aí o seu carvão ou a sua lenha. Depois vem uma grelha. Além da grelha, vem esses 2 pegadores aqui, ó, para você depois poder mexer na grelha e não se queimar. E vem também essa outra peça para você poder mexer no seu carvão e na sua lenha. Bora lá então montar a nossa fogueira aqui para poder acender.